E não é que o time alternativo do Inter deixou o técnico Odair Hellmann cheio de opções para a Libertadores? Vitória com muitos destaques em campo contra o Aimoré. Confira só. O Internacional entrou em campo com alternativa para enfrantar o Aimoré? Não, primeira colocação, o time não é alternativo. Nem hoje, nem nunca. Quem jogou hoje foi o Sport Clube Internacional. Tá certo, Dair. Vamos de novo. O Internacional entrou em campo para mostrar a que veio, já na saída de bola na partida contra o Aimoré. Rafael Sobis, de cabeça, deu logo seu cartão de visitas numa partida que seria especial para o jogador. D'Alessandro de falta e Neilton na trave seguiram com a pressão do Colorado. Após a saída de bola errada, Nonato arriscou e D'Alessandro deixou o conterrâneo livre, Martin Sarrafiore, para abrir o marcador. Ele precisaria passar por um tempo de adaptação, com calma, para que tudo que a gente espera dele, que ele possa dar, se desenvolva naturalmente. Esse ano já está em outro estágio físico, técnico. Tu vê que a resposta dele já é outra. A vitória sobre o Aimoré aqui no estádio Beira-Rio garantiu o Inter na próxima fase do Campeonato Gaúcho. Mas apesar disso, o técnico Odair Hellmann agora tem uma boa dor de cabeça. As atuações de Nonato, D'Alessandro, Sarrafiore e Rafael Sobis deixam dúvidas para a escalação no jogo contra o Alianza Lima nesta quarta-feira na Copa Libertadores da América. As dores de cabeça são boas e aumentaram após Rafael Sobis sair na frente do goleiro para marcar seu gol de número 50 com a camiseta do Inter. Que bom que nós estamos conseguindo dar oportunidade para todos. Que bom que nós estamos conseguindo, nessa oportunidade, que jogadores estão fazendo boas atuações. Isso dá confiança para jogar. Então, quando você não tem um jogador ou por uma lesão ou por um cartão, você tem tranquilidade para colocar um outro jogador. Você não ganha campeonato nenhum com 11 jogadores. Você ganha campeonato com um grupo qualificado. Agora tudo é Libertadores. E seja qual for o time que entrar em campo, ele irá representar bem o Sport Clube Internacional. Mas que a vitória de um time chamado Alternativo deixou dúvidas para o técnico Odair, isso não podemos negar.